Fala, gurizada, primeiro vídeo do canal aqui. Eu sou o Vicenzo. Você falou? E a gente vai fazer o bike check dele, dessa Trust linda. Começando pelo coração da bike, né? O quadro. Trust Valiant. Não sei o ano dele. Pra SUSP agora. É uma RockShox Airbus 30. Cubos. Os cubos, o da frente é um Aces. O inteiro é um Aces. Traseiro um Shimano Deore. Ok. Pé de vela. É um Shimano MT-200. Né? Agora vamos mais pra parte superior da bike. Mesa. Mesa é uma Mob. Com uma caixa de direção rolamentada na Neco. Guidão. E dá um Hub Pub. Freios. Esses são os Bengals. Hidráulicos. Com regular. Manoplinha Pro Evo 2, né? Com uma travinha da Eleve aqui. E os aros. Os aros são. O traseiro é um Alex Rins. E o da De frente? frente é um Magma Disc alguma coisa, Disc Revolts. E pneus? São Max Cross Mark suíços. Esse pedal aqui. Eu dava não sei o nome dele, mas é mais velho que a gente, tem 20 anos esse pedal. Pedal bem antigo que ele herdou do pai. Escapa, dando a canela. Arranca o couro. Paralaminha Mad Bike padrão. Pra dar um toquezinho a mais na bike. Trust. Banco Trust. E Carnote da Zoom. corrente. Última KMC. É isso aí, então vamos pros takes da bike.